to me like you do right now. Yes, yes. That's the only word I want to hear from your mouth. Let's not waste our time hiding what we feel inside. If your tongue is tied, just whisper yes, darling, yes, darling, yes. Yes, yes. Don't you feel breathless when I'm holding you near? Hoje nosso programa retorna à Sociedade Recreativa Mapituba para mostrar uma noite romântica, a noite do Dia dos Namorados, com muitos casais apaixonados de toda a região. Confira como foi esse jantar baile da Sociedade Recreativa Mapituba. Gonna drive me insane. Time goes by and I'm losing ground. Do you want to see a loved one in chains? I'm sinking, baby, I'm gonna drown. I'm going down. Nosso programa volta hoje à Sociedade Recreativa Mapituba e mais um belo evento. Mapituba, aliás, esse ano em grande fase, em grande momento, os eventos todos muito bem frequentados, casa cheia. As pessoas não deixam passar em branco, né? Marcar presença nos restaurantes, no clube, enfim, fazer um jantar romântico, marcar um dia especial para os namorados, casais de várias gerações, como o Arcílio e a Janete Fabris. Tô feliz em ver o clube hoje repleto de casais. Com certeza, esse é mais um evento que o Mapituba oferece aos casais, né? É uma noite dos namorados. E nós tivemos esse ano, já com o início do nosso calendário social, abençoado, né, irmã? Nós tivemos aí o Mário do Suco, também foi um tremendo sucesso, venda de mesas também esgotada. Tivemos o Colibri também, com todas as mesas vendidas. E uma noite dos namorados também não foi diferente, né? Uma semana de vendas de mesa, foi totalmente vendidas as mesas que foram colocadas. E isso reflete um fruto do trabalho de uma equipe que vem se empenhando cada vez mais para oferecer aos nossos associados esses eventos, né? E isso que está precisando aqui em Criciúma, né? Associados e não sócios. Hoje o evento também é aberto a não sócios. Todos os eventos do clube também são abertos a não sócios. A prioridade são dos sócios. Também abrindo o clube para não sócios, trazendo mais gente aqui para o Mapituba. Mapituba refletindo a qualidade. Enfim, o Mapituba dando um show em eventos. Sim, com certeza, Juan. Nós estamos muito felizes com a credibilidade que o associado está dando a essa diretoria, porque até agora todos os eventos assim, foram sucessos, a presença do associado, e como tu acabaste de ressaltar, esse evento também foi aberto para não sócio, muito legal, porque um associado convida um amigo, né? Então assim, todas as mesas vendidas, estamos com a casa cheia, e é esse o nosso objetivo, né? Sempre fazer o melhor para o nosso associado e os convidados deles também. Fico muito feliz em participar do evento e ver o Mapituba sempre cheio, sempre lotado, repleto de pessoas aqui, de sócios e amigos frequentando os eventos do Mapituba. Próximo evento é o jantar de massas, é isso? Antes do jantar, antes do almoço, né? O almoço de massas é outro evento que a gente oferece para o associado trazer a sua família, crianças, os pais, né? Mas antes desse evento, nós temos dia 27, parceria com a TV Litoral, uma feijoada. Feijoada vai vir ali, a consulado do samba de Florianópolis e outras bandas de samba. Então vai começar no sábado, né? Um sábado meio-dia, vai estender até as 18 horas, e eu acredito também que vai ser outro sucesso. Então fica o convite para você que gosta de uma feijoada nesse inverno, conferir a feijoada aqui do Mapituba em parceria com a TV Litoral Sul, no dia 27 de junho. 27 de junho, né? Estão todos convidados, associado e não sócio. E depois vem aí o almoço tradicional das massas. Isso, o Festival de Massas, que já é outro evento consagrado, onde é vendido também todas as mesas. Em julho. É em julho, aproveite e participe, porque realmente esse evento também vale a pena. E esse relacionamento aqui começou quando, Janete? Quando que iniciou?
Sim, a gente começou a namorar em 1982. Aí namoramos 5 anos, noivamos, ficamos mais 6 meses noivos e casamos em 87. Então nós estamos aí com 29 anos, é isso? 33 anos de relação. É, de convivência. Sempre comemorando o Dia dos Namorados. E 28 de casamento. Sempre comemorando o Dia dos Namorados. Ah, com certeza, né? Com certeza, né? Então, Rodrigo e a Rafaela. Isso, agora... e estamos felizes aí que hoje também casou o Rodrigo, né? Rodrigo. E a Rafaela. E já a testemunha foi a Antonella, né? Também estava presente. É realmente a felicidade enorme hoje. Aqui ao meu lado, um dos casais e namorados mais frescos da noite, né? Mais fresco porque acabaram de casar hoje. Serão papais da Antonella, o Rodrigo Fabris, a Rafaela dos Anjos. É, os vovô... Anjos Fabris. Dos Anjos, Anjos Fabris. Fabris. Agora é dos Anjos Fabris, justamente. E os avós aqui frescos também, né? Pai, mãe. Os avós é só alegria. A alegria está estampada na cara da nossa família. Mês que vem a Antonella está aqui. Meu Deus, a gente não tem o que comentar. Todo dia a gente acorda, Antonella, Antonella, Antonella. Coisa mais feliz da nossa vida. E hoje, fazem exatamente 1 ano que eu pedi ela em namoro. Pedi ela em namoro no baile dos namorados do Mamituba. E hoje, eu casei. Casei hoje. Oficialmente. Oficialmente. Estamos já casados. Estavam casados, agora no papel. No papel, no papel, claro, no civil. No religioso vai ser um pouquinho mais pra frente. Eu só tenho a agradecer a todos os meus amigos e agradecer a Rafaela, uma grande mulher, e dizer pra ela que eu amo ela, né? Que hoje é Dia dos Namorados, ela merece um beijinho. Olha só a declaração bonita do casal jovem. É bonito pra gente ver casais jovens, decididos, firmes, já iniciando uma vida como vocês. Rodrigo, a idade de vocês, são casais jovens. Qual a idade, Rodrigo? É, eu completo esse ano 24 anos, 24, a Rafaela 20 anos. 20. Foi bonito pra gente ver aí casais jovens já decididos, com a vida encaminhada, e uma família preparando, né, iniciando uma família com a Antonella. Parabéns. Obrigada, Juan. A gente fica bastante feliz e agora é só contar de regressiva pra Antonella nascer mês que vem. Mês que vem. É, tá marcado pra dia 23, a gente ainda tá em dúvida se vai até dia 28, por aí. Esse aqui é um exemplo de casais jovens hoje, para a sociedade, para, enfim, hoje a gente sabe que a juventude hoje, ela está adiando muito os relacionamentos, está deixando o relacionamento para mais tarde, para bem mais tarde na vida, e a gente tem um exemplo aqui de um jovem casal que está constituindo uma família e iniciando uma vida aí profissional com o Rodrigo, também a Rafaela, a Antonella, iniciando uma vida familiar e também profissional já bastante firme. Parabéns. Isso, justamente. Obrigado, Juan. Justamente, o que a gente comenta muito com os nossos amigos é isso. Ser pai cedo, ser mãe cedo, tem um lado, o lado ruim, que é o quê? Aquela batalha diariamente para tu ter a saúde da tua filha, para tu adquirir as tuas coisas. Mas depois que tu for ver pelo lado positivo, tu vai ter uma convivência muito maior com a tua filha, tu vai ter o tempo para aproveitar. Então, vou estar com 40 anos, a minha filha vai estar com 15, vai dar para brincar com ela, se divertir. Então hoje, ser pai jovem para mim, há 2 anos atrás, nunca pensei nisso, até um pouco antes, nunca pensei nisso. Mas hoje eu não trocaria por nada. Eu acho o amadurecimento de vocês como jovem casal é um belo exemplo para a juventude hoje, do dia em dia, que busca deixar o relacionamento para bem mais tarde. Obrigado, Rodrigo, obrigado, Rafaela, parabéns. Oh, my God.
creuse et je viens. Entre tes reins. Je vais et je viens. Entre tes reins. Et je me retiens. Je t'aime. Noite bonita hoje na Sociedade Recreativa Mamptuba. Comemoração ao Dia dos Namorados. Aqui ao meu lado o Gelson, diretor financeiro do clube. Quero parabenizar o Gelson e o Jorge pelo trabalho que está sendo feito aqui no clube. O Jorge, diretor do Complexo Aquático, sempre envolvido na área de esportes aqui do Mamptuba. E o Gelson na parte financeira, um clube muito bem administrado. Parabéns por essa fase maravilhosa do clube. É, o clube realmente está numa fase muito boa. A diretoria está trabalhando bastante para que o associado fique satisfeito. Tem algumas atividades que está atraindo bastante sócios para o clube, Jorge. Sim, a gente tem algumas novidades. Nós temos no próximo dia 27, nós temos um aulão gratuito de aquazumba com a professora Érica, que fez recentemente um curso, já é nossa professora de zumba e de hidroginástica. Agora a gente resolveu juntar as duas modalidades. E, então, Valtão, já fica o convite, né? Para quem quiser participar. No sábado à tarde, dia 27, um aulão de aquazumba e depois uma aula de zumba também. Vai ter várias atividades no mesmo dia. A gente está, de repente, também com o professor Thiago programando um aquátulo, provavelmente, para crianças, né, bem recreativo. Vou fazer um sábado divertido com esporte, com novas modalidades aí, só para descontrair um pouco. Jorge participou agora do Iron Man em Florianópolis, evento mundial realizado em Florianópolis? Isso, é o 15º ano que o Iron Man é realizado em Florianópolis. Esse foi o primeiro ano que foi campeonato latino-americano. Né? Eu participo numa categoria amadora, categoria de idade, né? Eu sou triatleta amador, junto com 2.300 atletas, né? É a terceira vez que eu participo do Ironman, finalizo, né? Então faço por diversão e por hobby, né? Você é um guerreiro aí, hein, para conseguir concluir todo o Ironman realizado em Florianópolis. Não é para qualquer um, não é para qualquer pessoa, não. Tem que ter muita dedicação e preparo. Aqui o Jorge também foi acompanhado de mais um sócio aqui, dois sócios do clube. Fomos quatro sócios do clube. Foi o Betinho Zappellini, que já está no terceiro Ironman junto comigo. Eu que botei ele nessa cachaça, como diz ele, né? O Marcelo Olímpio, nosso amigo, que é o Tiche, e o Fabrício Fontanella, que guerreiro, que foi pela primeira vez aí. Os quatro concluímos a prova, né? Cada um com sua particularidade, seus problemas, né? Mas conseguimos concluir. Parabéns a todos os sócios do Mamptuba que concluíram o Ironman em Florianópolis. Deixo convite para as pessoas participarem do aulão de zumba na piscina agora, dia 27, aqui no clube. Aquazumba, com a professora Érica. Nesse mesmo final de semana do Ironman em Florianópolis, o Jorge participou do evento nacional de clubes, da Confederação de Clubes, representando o Mamptuba. Belo evento. Na oportunidade do Ironman, coincidentemente, a convenção da CBC estava sendo lá, no Costão do Santinho. E na oportunidade a gente conseguiu, nós trouxemos o Bruno Matheus, que é um triatleta que possivelmente vai participar nas Olimpíadas do Rio em 2016. E orgulho do clube. Orgulho do clube, já representa o Mamptuba, é nosso primeiro sócio-atleta, obrigado. Campeão pan-americano. Obrigado, Jorge. Obrigado, Gelson. Um abraço. Boa festa, bom jantar. Muitos casais hoje aqui no Mamptuba na Noite dos Namorados, como a Clarice de Leon e o Ricardo, prestigiando as noites do Mamptuba aqui. Assim, uma noite como essa não pode passar em branco, né? Então nós reunimos alguns amigos e viemos celebrar uma noite bem
gostosa, celebrar o amor. O Dia dos Namorados vocês não costumam passar em branco? Não, são 18 anos, né? E sempre a gente comemora. Não podia deixar de passar com esse meu amor. E quanto mais o tempo passa, mais vocês reforçam essa data comemorativa. Sim, o amor é igual a vinho, né? Quanto mais velho, melhor. Melhor. É isso, Clarice. É isso mesmo. Um bom jantar para vocês e uma ótima noite de Dia dos Namorados. Obrigado. Então tá bom, obrigado. Vamos aproveitar. Obrigado. Pra valer, tudo é tão gostoso, tudo feito com amor. Delícias do Giassi pra você. Ofertas para este final de semana: pizza que mexe 450 gramas, 6,48. Coxinhas das asas de frango agroveneto, bandeja 1 quilo, 6,59. Cerveja Skol lata 473 ml, 2,49. Compre 24 unidades ou mais, pague 1,99 cada. Se beber, não dirija. Delícias do Giassi pra você. Viver bem nunca esteve tão perto. Agora, você vai poder aproveitar vários itens de lazer sem sair de onde você mora. Residencial Veronese. Entrega em dezembro de 2015. Apartamentos de 3 dormitórios e lazer completo no bairro Comerciário. Uma das regiões que mais valorizam em Criciúma. Ligue ou procure o seu corretor. Construtora Fontana. Construindo estilos de viver bem. A Prefeitura de Criciúma apresenta mais uma ação do programa A Gente Faz Agora. No bairro Brasília, foi entregue a ampliação da escola Jorge da Cunha Carneiro, que atende quase 800 crianças do primeiro ao nono ano. Mais uma das 13 escolas que serão entregues em 90 dias. Prefeitura de Criciúma, a cidade que queremos, a gente faz agora. Neste mês dos namorados, passe na Dígito Sul e acerte no presente. Samsung ActiveBook, processador Dual Core, 4 GB de memória, HD de 500 e Windows 8, em 10 vezes de R$ 169. Notebook Samsung com processador Core i5, 8 GB de memória, HD com 1 TB e placa de vídeo dedicada de 2 GB, em 10 vezes de R$ 299,90. Tablet Bright de 9 polegadas com processador Dual Core, em 6 vezes de R$ 33,16. Acerte no presente. Dígito Sul, tecnologia para a sua vida. Fone 3461-7777. Acesse digitosul.com.br. Sonho que eu quero ter, parece longe de vencer. Dificuldades vão aparecer, mas não vou temer. Vigilância Radar. Acredite em seus sonhos. Salve o Criciúma no Esporte Nacional. Quantas vezes você já se emocionou com este hino? Ser torcedor tricolor é assim. Alguns nasceram com este amor. Outros foram conquistados ao longo do tempo. O amor pelo Criciúma não tem divisão. Por isso, seja um sócio eterno. Criciúma Esporte Clube, amor sem divisão.
Olha, Noeli Martins, Odilon Martins, ex-presidente do Mapituba. Data comemorativa, Dia dos Namorados, é especial. É muito romântico. Não passa em branco. Todo ano vocês, eu sei do relacionamento de vocês, do amor de vocês, do início de todo o relacionamento. E é todo Dia dos Namorados, é especial para vocês, Noeli? É, com certeza. É sempre uma data muito significativa, muito romântica. Importante, com certeza. Todos os casais gostam de estar juntos e gostam de comemorar. Por isso mesmo, né, Juan? Vamos convidar a Patrícia, a tua digníssima esposa, para fazer parte dessa noite, porque vocês também merecem. Patrícia, faz favor de juntar-nos a nós. Porque tu e o Juan são um casal que são muito felizes, né? Sempre em todos os eventos, acompanhando e prestigiando, muita alegria, né? Nesse casal. Eu vejo muita cumplicidade. Isso eu acho que é muito importante em qualquer casal, essa cumplicidade, né? Vamos inverter. Aí vou fazer uma pergunta para vocês. Pode fazer. Vocês já foram entrevistados várias vezes aqui no programa. Então agora vamos inverter. Quem conquistou quem? Não, aqui foi eu que conquistei ela. Corri atrás. Quando o homem corre atrás, né, da mulher que deseja. Certo. E aqui foi eu que corri atrás realmente. A Patrícia, ela cedeu. Ela foi difícil. Ela se fez difícil. Tá certo, Patrícia. Tem que ser conquistada. A mulher tem que realmente ser conquistada. Mas vocês já estão casados há bastante tempo, né? Nós já estamos juntos há 9 anos, casados, e também há 17 anos juntos, né, Patrícia? Faltou 17 anos. Desde a conquista. E outra coisa, né, Rua? Eu vejo, assim, pelo que a gente acompanha, que a Patrícia, ela está sempre te dando, está contigo nos eventos, suporte, com certeza. Ela é uma esposa. É uma mulher bonita, realmente. E eu acho que ela está sempre muito companheira. É isso que eu quero dizer contigo. Então, que vocês sejam felizes e que essa noite também vocês possam curtir um pouco como seu Dia dos Namorados. Exatamente. Eu queria ressaltar, né, que hoje em dia é tão difícil ver assim, um relacionamento durar muito tempo, né? As coisas hoje estão tão... casam hoje, descasam amanhã e tal. Então, quando tem um relacionamento assim como o de vocês, como o nosso, né? Hoje, então, realmente, nós temos que comemorar e com alegria e com amor. Sem dúvida. Os valores que eu acho que deve permanecer na constituição de uma família, que isso, na realidade, é toda a base de uma sociedade que é construída com muito amor, sempre vai dar certo, sempre vai ser sucesso, né? Sem dúvida nenhuma. Hoje, o que o Odilor falou aqui, os casais têm muito a comemorar por tudo que a gente vive hoje em dia, pela sociedade difícil, pelos relacionamentos complicados. E um Dia dos Namorados como esse, o clube com vários casais e várias gerações, como a gente conversou aqui, casais novos, também os pais, e eternos namorados. Então, como vocês são, quantos anos de namoro já? Não, são 30 e lá vai pedrada. Casamento? Não, é casamento, são 34 anos de casamento. 36. E eu digo mais... Com quatro filhos. Então, acho que já a nossa missão está mais do que cumprida, a gente, né? Parabéns. Tem mais é que curtir e viva o amor, né? A noite é nossa dos namorados. Hoje a noite é nossa. É romântica. E hoje eu tô apaixonado, né? Hoje eu vou curtir também aqui a noite com a minha namorada. Obrigado para vocês. Valeu.
Vários casais hoje na noite, namorados no Mapituba, como o Lino e a Nayara. Quantos anos desse relacionamento duradouro e romântico e apaixonante? Apaixonante é verdadeiro. Verdadeiro. Com certeza. São 16 anos da mulher. 16 anos. Vamos ver se ele sabe agora. É, 16 anos, 15 de janeiro. 15 de janeiro? Todo tranquilo, não posso esquecer. Acertou, né? Acertou. Não posso apanhar em casa mais tarde, hoje é dia dos namorados, tem que garantir. Parabéns aí pra vocês, um belo jantar, vocês estão sempre frequentando o Mapituba e é uma noite que realmente marca na vida dos casais. Sim, com certeza. Reforça ainda mais o relacionamento, reforça ainda mais toda a história de namoro. Namoro eterno, né? Não só namoro, casais também é namoro eterno. Namorado é isso aí mesmo. Casados são eternos namorados, não é isso? Então é o que a gente está tentando fazer. Casamento é isso, é namorar eternamente. Se não, é difícil. Bom jantar para vocês, uma boa noite. Obrigado, mano. Obrigado. Aqui ao meu lado, outro casal de namorados, a Irene e o Flávio Serafim. Uma linda história de amor também, que a Irene, o Flávio conquistou bem jovem, Irene. Muito jovem. Bem jovem. Temos uma história de amor aí de 31 anos já. 31 anos. Você tinha, era jovem ainda, adolescente. Na época eu tinha 18 anos. 18 anos. E ele me conquistou. Era adulta. Ele me conquistou na primeira, assim, foi amor à primeira vista, assim, e eu me encantei com ele. E o meu marido, assim, é uma pessoa muito especial. Eu tenho um carinho muito grande por ele, porque além de ser um bom pai, um bom companheiro, ele é um bom marido, ele é um parceiro para todas as horas, né, para todos os momentos. Hoje de manhã ele... Já comecei... Surpresa! Surpresa, com flores, assim, ele é uma pessoa muito especial, ele é romântico, ele é atencioso, só tem coisas boas para dizer do meu marido. Inclusive... Bom cozinheiro, bom pai, uma boa companhia também entre os amigos, Flávio Serafim. Juan, na verdade, a gente tem que ser parceiro em tudo, né? Desde a primeira hora da manhã e o terminado dia, né? E cada dia a gente tem que construir isso aí, né? O amor não é para um dia, e sim para uma vida, né? E a Irene faz parte da minha vida, né? Porque... como ela falou, são 31 anos, então eu quero viver mais 31 anos com ela, né? Então eu quero aqui agradecer esse carinho dela por mim e dançar esse baile hoje aí, né? Esse jantar. E para conquistar a Irene, foi duro? Foi duro conquistar a Irene? Não, não foi muito duro, mas eu tinha um carro bonito, ela gostou mais do carro, acho, né? E, então, depois foi o complemento, foi fácil, né? Ainda bem, porque assim, eu sou uma pessoa muito sincera. E na época eu disse, primeiro eu olhei pro carro, depois eu olhei pra ti. Uma boa jantar pra vocês. Obrigada. Feliz dia dos namorados. E aqui um exemplo de casal também, que sempre, né, tá aí nos bons... que são bons exemplos de casais aqui na sociedade cristã. O baile aqui faz parte disso, né? Isso é um complemento nosso também, né? Valeu. Participar desse baile. Uma boa janta pra vocês. Obrigado, Irene. Obrigado. De final de semana. Pizza que mexe 450 gramas, 6,48. Coxinhas das asas de frango agroveneto bandeja 1 kg, 6,59. Cerveja Skol lata 473 ml, 2,49. Compre 24 unidades ou mais, pague 1,99 cada. Se beber, não dirija. Delícias do Giasse pra você.
Viver bem nunca esteve tão perto. Agora, você vai poder aproveitar vários itens de lazer sem sair de onde você mora. Residencial Veronese. Entrega em dezembro de 2015. Apartamentos de 3 dormitórios e lazer completo no bairro Comerciário. Uma das regiões que mais valorizam em Criciúma. Ligue ou procure o seu corretor. Construtora Fontana. Construindo estilos de viver bem. A Prefeitura de Criciúma apresenta mais uma ação do programa A Gente Faz Agora. No bairro Brasília, foi entregue a ampliação da Escola Jorge da Cunha Carneiro, que atende quase 800 crianças do primeiro ao nono ano. Mais uma das 13 escolas que serão entregues em 90 dias. Prefeitura de Criciúma, a cidade que queremos, a gente faz agora. Neste mês dos namorados, passe na Dígito Sul e acerte no presente. Samsung Active Book, processador Dual Core, 4 GB de memória, HD de 500 e Windows 8, em 10 vezes de R$ 169. Notebook Samsung com processador Core i5, 8 GB de memória, HD com tera e placa de vídeo dedicada de 2 GB, em 10 vezes de R$ 299,90. Tablet Bright de 9 polegadas com processador Dual Core, em 6 vezes de R$ 33,16. Acerte no presente. Dígito Sul, tecnologia para a sua vida. Fone 3461-7777. Acesse dígitosul.com.br. Sonho que eu quero ter, parece longe de vencer. Dificuldades vão aparecer, mas não vou temer. Vigilância Radar. Acredite em seus sonhos. Salve o Criciúma no Esporte Nacional. Quantas vezes você já se emocionou com este hino? Ser torcedor tricolor é assim. Alguns nasceram com este amor. Outros foram conquistados ao longo do tempo. O amor pelo Criciúma não tem divisão. Por isso, seja um sócio eterno. Criciúma Esporte Clube, amor sem divisão. Aqui é a Noeli e o Duílio Rossi Fermo. Duílio é diretor do clube há muitos anos e é um casal muito querido aqui na sociedade do Mampituba pela sua dedicação, pela decoração que faz nos eventos, como hoje aqui na Noite dos Namorados, sempre buscando uma decoração diferente, uma decoração que a contento de todos. E o Duílio está há 45 anos já com relacionamento com a Noeli, né, que teve aí um fruto, uma família bonita. Hoje, quantos filhos? Três filhos. Dois netos. Sim. E hoje, uma pituba aqui, a Noite dos Namorados, é para reforçar o relacionamento, para a data que não, que não, que
os casais não deixam passar em branco. Então vocês são exemplos disso, que estão há 45 anos e todos os dias namorados comemoram. Duílio. Eu acho assim que é uma noite tão boa que hoje, esse ano, olha, nós estamos surpresos pela quantidade de pessoas que estão aqui nesse... Isso é um trabalho que foi feito na parte de marketing, muito bem feita, né? E nós trouxemos em torno de 400 a 500 pessoas hoje aqui. Muito bonito. É, e um modo de Mambituba dar oportunidade aos casais de se encontrarem, né, na noite dos namorados. E que nós fizemos também, não é só a sexta-feira ou sábado, nós fizemos segunda, terça, quarta, quinta, sempre dia dos namorados. Spending my time. Vou apresentar aqui o diretor de marketing do Mambituba, que vem fazendo um grande trabalho, o Odemir, mas ninguém conhece ele como Odemir, é o Laranjeiras, e a Patrícia, 28 anos de relacionamento, entre namoro e casamento, 2 filhos, uma linda história de amor também. Parabenizar aqui o Laranjeiras e o grande momento também de vocês aqui hoje, Mambituba repleto, o clube hoje lotado nessa noite dos namorados, muito esperada na cidade. Muito esperada, a sociedade de Criciúma, ela responde, quando o Mambituba realiza um evento de qualidade, ela prontamente ela responde, e mais uma vez um sucesso. Tivemos aí o Mares do Sul, o Colibri, e agora a noite dos namorados, as mesas se esgotaram aí há uma semana, né? Então a gente fica satisfeito, feliz, mas a responsabilidade cresce. Cresce para a gente sempre fazer um evento que atenda ao nosso associado, à nossa sociedade de Criciúma. Patrícia, eu tenho ouvido falar que os eventos do clube, o Mambituba oferece o conforto, a segurança no estacionamento, muito tranquilo, a recepção do Mambituba, o cuidado dos eventos que o clube oferece aos associados e não sócios também. Isso é um convite para todos frequentarem o Mambituba. Com certeza, um clube familiar que a gente vem com toda a família, a gente aproveita muito o clube, inclusive esses eventos que dá para todo mundo aproveitar e ficar feliz com todos. Com todo mundo. Parabéns pelo trabalho de marketing, venham ao Mambituba. E curtam bastante a noite dos namorados. Esperamos todos aqui conosco. Voltem sempre. Mais um casal aqui de amigos no Mambituba, a Morgana, Dino Giassi. O Dino que conquistou a Morgana 23 anos atrás, é isso, Morgana? Isso, 23 anos. Começou na Lagoa, Esteves, no encontro entre amigos. No encontro entre amigos na Lagoa dos Esteves. Esses encontros de amigos, até hoje, muitos relacionamentos surgindo, né? Entre amigos, e é um belo local para começar um início de namoro, de relacionamento. É uma bela oportunidade. Maravilha. Exatamente, o lugar é maravilhoso, tu conhece o lugar. Esses encontros entre amigos também são encontros. Exatamente, vários amigos na festa. E é onde ela apareceu. Quando eu vi. Conquistou. Fui preso. Estava morto, liquidado. Com um lindo filho, né? Hoje uma linda família, o Lucas, né? Filho Lucas. E um abraço pro Lucas que assiste o programa sempre. E também a todos os amigos do Dino, da Morgana.
que assistem o programa, que também têm um grande ciclo de amizades. Exatamente. E que hoje comemoram o Dia dos Namorados, uma data que não pode passar em branco, Morgana. Isso. Aproveitando... Nunca passou em branco para vocês? Nunca passou em branco. E não sei que é bastante romântico. Bastante. Do tipo que ainda manda flores. Manda flores... Abre a porta do carro. Abre a porta do carro. E ele é assim com os amigos também, com os colegas, enfim. E abre sempre uma garrafa de vinho também, né? Com certeza. Nos dias especiais. Com certeza. Sim, nós costumamos sempre, lá no lugar onde nós nos conhecemos, sempre tomar um vinhozinho, juntos. Eu sei que o Dino aprecia um bom vinho, a Morgana também gosta de vinho, Dino? Sim, com certeza. Um casal que saboreiam bons vinhos. Estamos tomando agora um vinhozinho. Feliz Dia dos Namorados, e namorados é isso, é reviver a história do início dos relacionamentos. É isso, Morgana? É isso aí. Com mais imagens da noite romântica dos namorados na Sociedade Criativa Mapituba. Parabéns a todos os namorados. Uma homenagem do programa Juan Garcia. De final de semana. Pizza que mexe 450 gramas, 6,48. Coxinhas das asas de frango agrovêneto bandeja 1 quilo, 6,59. Cerveja Skol lata 473 ml, 2,49. Compre 24 unidades ou mais, pague 1,99 cada. Se beber, não dirija. Delícias do Giassi pra você. Viver bem nunca esteve tão perto. Agora, você vai poder aproveitar vários itens de lazer sem sair de onde você mora. Residencial Veronese. Entrega em dezembro de 2015. Apartamentos de 3 dormitórios e lazer completo no bairro Comerciário. Uma das regiões que mais valorizam em Criciúma. Ligue ou procure o seu corretor. Construtora Fontana. Construindo estilos de viver bem. A Prefeitura de Criciúma apresenta mais uma ação do programa A Gente Faz Agora. No bairro Brasília, foi entregue a ampliação da Escola Jorge da Cunha Carneiro, que atende quase 800 crianças do primeiro ao nono ano. Mais uma das 13 escolas que serão entregues em 90 dias. Prefeitura de Criciúma, a cidade que queremos, a gente faz agora. Neste mês dos namorados, passe na Dígito Sul e acerte no presente. Samsung Active Book, processador Dual Core, 4 GB de memória, HD de 500 e Windows 8, em 10 vezes de R$ 169. Notebook Samsung com processador Core i5, 8 GB de memória, HD com tera e placa de vídeo dedicada de 2 GB, em 10 vezes de R$ 299,90. Tablet Bright de 9 polegadas com processador Dual Core, em 6 vezes de R$ 33,16. Acerte no presente. Dígito
Sul, tecnologia para a sua vida. Fone 3461-7777. Acesse digitosul.com.br. Sonho que eu quero ter, parece longe de vencer. Dificuldades vão aparecer, mas não vou temer. Vigilância Radar. Acredite em seus sonhos. Salve o Criciúma no Esporte Nacional. Quantas vezes você já se emocionou com este hino? Ser torcedor tricolor é assim. Alguns nasceram com este amor, outros foram conquistados ao longo do tempo. O amor pelo Criciúma não tem divisão. Por isso, seja um sócio eterno. Criciúma Esporte Clube. Amor sem divisão. Hoje nós retornamos à concessionária Audi Center Criciúma, do grupo Breitkopf, para apresentar o lançamento do Audi TT, a sensação da marca Audi no Brasil e no mundo. O Audi TT, que é um dos ícones da marca Audi, sendo lançado, apresentado em Santa Catarina pelo grupo Breitkopf. Aconteceu o lançamento nacional no Rio de Janeiro há poucos dias. Mundialmente, no início do ano, o Audi TT, maior sucesso, e agora em Santa Catarina. Lúcio. A Audi ela veio com o carro para o Brasil esse mês para o lançamento e aconteceu no Rio de Janeiro o lançamento oficial. E Santa Catarina, o nosso grupo Brático, começou desde a semana passada fazendo o lançamento em Joinville, dois dias depois em Blumenau, quinta-feira agora em Florianópolis e hoje estamos em Criciúma terminando essa turnê de lançamento, né? O carro, como ele falou, é um ícone, é uma das graças do mercado. Vocês vão ver o vídeo desse carro aí e vocês vão ver como impressiona ele. É um carro que da versão anterior perdeu 90 quilos, ele ganhou, está com 230 cavalos, baixou bastante o 0 a 100 dele, está com 5.9 de 0 a 100. Vale muito a pena conhecer. E na cidade de Criciúma hoje estamos fazendo os test drives, né? Tem várias pessoas já passaram, jornalistas, clientes curiosos, é claro, porque o carro é um show, né? Amantes da marca Audi, quem faz um test drive com Audi sente o prazer de dirigir um Audi, gosta muito da marca, né? Gosta do Audi, realmente um carro, a esportividade, o conforto, a segurança que o Audi oferece para quem tá no volante. Sim, esse é um dos pontos fortes da marca, é a parte da segurança, do conforto e da esportividade. A esportividade neste carro, tu sentou nela, escutou o barulhinho do motor, tu já se apaixona pelo carro, né? São dois modelos de Audi TT sendo lançados em Santa Catarina, no grupo Breitkopf, o Audi TT Coupé e o Audi TT conversível. São 230 cavalos de potência, Lúcio. O conversível, na verdade, ele só começa a chegar a partir de setembro, tá? Nós já estamos mostrando o carro, mas ele ainda, infelizmente, para o Brasil, ele só chega em setembro. E todos os dois têm a mesma cavalaria, o mesmo torque, o mesmo 0 a 100... E venha conhecer o carro, vale muito a pena. Aproveitando o lançamento do Audi TT na concessionária Audi Center em Criciúma, o grupo Breitkopf, apresentar também alguns outros modelos da Audi aqui, né, que estão sendo muito procurados, como a nova Q3, que chegou aí com tudo no estado. Sim, a Q3, o que nós aproveitamos? Aproveitamos para trazer a Q3 2016, que já começou a chegar. Estamos com um novo modelo, né, dela, feito o facelift, mas ela ganhou um novo modelo de motor com 150 cavalos,
um carro 4x2, tá? No valor de R$ 126.990. É um carro que ele veio, já é um grande sucesso, mas ele vai ser muito mais agora com essa nova comercialização desse novo modelo com preço melhor, né? Além dos SUVs, né? Além da SUV, tem também os carros sedã, o Audi A3, que é um sucesso de vendas no estado de Santa Catarina, o Audi A3, o hatchback, enfim, é toda a linha Audi fazendo sucesso no estado. Graças a Deus, a Audi está num bom momento mundial e não seria diferente no Brasil. O Brasil, ele também está se apaixonando pela Audi, assim como o mundo inteiro. A marca, ela é líder de mercado no Brasil no momento. E no mundo ela também está muito bem posicionada, né? Eu só convido a todos para vir conhecer esses brinquedos, como a gente chama, e ter o prazer de dirigir um Audi. Com certeza, se dirigir, a grande chance de querer adquiri-lo vai ser muito grande, né? Lúcio, parabéns. Sinta o prazer de dirigir um Audi em uma das concessionárias do Grupo Breitkopf de Santa Catarina, Joinville, Blumenau, Florianópolis e aqui em Criciúma, no sul do estado, a mais recente concessionária da Audi Santa Catarina, que vem fazendo grande sucesso no sul do estado. Parabéns, Lúcio. Obrigado pelo seu programa, Juan. A gente sempre muito bem abraçado por você, né? E quero desejar a todos aí uma ótima semana e que venham realmente conhecer. Da potência, esportividade, do conforto, da explosão do Audi TT. Você vai ficar agora também um pouco com o vídeo de lançamento do Audi TT Mundial. Está rodando aqui hoje nessa festa, nesse coquetel maravilhoso. Entreveiro aqui está muito gostoso, delicioso. Parabéns pelo chefe aí e essa a recepção aqui com os convidados em Criciúma. Muito obrigado pela visita de vocês. Muito obrigado. Se você perdeu o nosso programa, acesse o nosso site www.juangarcia.com.br. Voltamos na próxima semana. Obrigado pela sua audiência. Até lá.
pra você. Ofertas para este final de semana. Pizza que mexe 450 gramas, 6,48. Coxinhas das asas de frango Agrovento bandeja 1 kg, 6,59. Cerveja Skol lata 473 ml, 2,49. Compre 24 unidades ou mais, pague 1,99 cada. Se beber, não dirija. Delícias do Giasse pra você. Viver bem nunca esteve tão perto. Agora, você vai poder aproveitar vários itens de lazer sem sair de onde você mora. Residencial Veronese. Entrega em dezembro de 2015. Apartamentos de 3 dormitórios e lazer completo no bairro Comerciário. Uma das regiões que mais valorizam em Criciúma. Ligue ou procure o seu corretor. Construtora Fontana. Construindo estilos de viver bem. Thank you.